As americanas. O pessoal fala assim: ah, será que as americanas quebraram? Aí tu vê todos esses estelionatários no YouTube. Aí tu vê todos esses estelionatários no YouTube que estão vendendo um curso de day trade ou trabalho numa empresa que tu, né, não pode falar que o mercado de ações é só pra roubar dinheiro de pobre. Falando assim: ah, ué, o mercado vai fazer alguma correção. A correção no mercado foi 98% do valor das ações caiu. Essa foi a correção no mercado. A empresa vale 10 e tá com. A empresa vale 10 bilhões e tá com 43 bilhões de dívida. Desculpa, supletivo de segundo grau, galera. Supletivo de segundo grau. Vamos lá, eu preciso calcular isso aí, eu preciso fazer um cálculo com vocês. A empresa, né, tem 43. É, bilhão é um número grande, galera. Bilhão é um número bem grande. Aqui é milhão, tá? A empresa tem 43 bilhões. B de bola, sabe? Vamos converter em uno mili? Quanto é que tá um uno mili hoje, produção? Porque o pobre, ele só entende quando tu converte em uno mili. O pobre, quando tu fala milhão, bilhão, trilhão, o pobre não entende. Quanto é que tá um uno mili, produção? Fala, vê pra nós o uno mili. Então, o pobre, ele só entende quando tu converte em uno mili. É mob agora? É mob agora? Qual que é o valor do mob, então? Então nós vamos pegar 43 bilhões. 23 mil, mais barato. O peladão. Pô, os caras estão falando 10 mil, 23 mil, 70 mil. Quanto é que tá um carro popular hoje? Carro popular. Não, zero, né? Carro zero, né, irmão? Um mob. 50, estão de sacanagem, irmão. Mas eu vou dar um tiro em vocês que um mob é 70 pau, velho. Um 70 pau. Você compra um Corolla 2014, você compra um Honda Civic 2015. Vocês estão de sacanagem, né, irmão? Ah, vamos botar 50 mil, então. Vamos botar 70. Vocês estão. Cara, vocês querem. Vocês são um público tóxico. Vocês aqui no canal são público tóxico. Porque vocês olham as minhas lives, vocês mandam. É que nem o Jonathan. O Jonathan vivia fazendo essa porra comigo, irmão. O Jonathan vivia mentindo pra minhas paradas pra ver eu passar mal. Porque eu fico puto com esses negócios. Cara, eu vou fazer 50 mil, mas vocês estão me mentindo. Não pode ser 50 mil um mob, né, irmão? Me desculpa. Mas vamos converter aqui então. O pobre, ele só entende quando ele vê número de carro. Só que ele não consegue entender. Se é 43 bilhão pra ele falar, 11 bilhão pra ele é a mesma coisa. 43 bilhões e 600 bilhões é a mesma coisa. Ele não entende o número. Então a gente vai dividir quantos mob dá para comprar? 50 pau. Dá para comprar 860 mil carros? Tá certo isso? Vezes 50 mil. Dividir. Cara, deu um número muito maior do que eu imaginava. Deu um número muito maior do que eu imaginava. Dá para comprar 860 mil mobs. Então o dedo fala pro pobre. Pobre. Alô, pobre. Vamos lá. Pessoal, você sabe que eu não estou falando de pobre quem ganha pouco dinheiro. É o pobre burro de raciocínio, de pensamento, de capacidade cognitiva limitada. Vocês sabem disso, né? Mas tudo bem. Então tu fala pro cara assim: olha, eu não sei se a empresa quebrou, mas vamos lá, André, com cálculo supletivo de segundo grau. A empresa tem 43 bilhões de dívida, tá? E a empresa é avaliada em 10. Bilhão, é assim? Me desculpa. Me desculpa. Mas se fosse a empresa vendida, se vendessem a empresa para alguém, faltava 33 bilha. Que deve ser bilha, né? O pessoal não fala mais milhão, o pessoal fala milha. Vocês já viram essa porra, esses estelionatários no YouTube? Eles não falam mais milhão, eles falam milha. É milha. Então eu vou começar a falar bilha. Faltou pouquinho na empresa ali, pessoal. A empresa só tá com prejuízo. Se vender a empresa, vender todos os assets da empresa, vender tudo que a empresa tem, falta 33 bilha. Tem vergonha de falar um negócio desse. Aí então o pessoal pensa assim: ah, será que a empresa está quebrada, André? Será que a empresa está quebrada, André? Será que a empresa quebrou, André? Aí eu falo assim: olha, irmão, eu não sei se eu falo, eu não sei se eu falo
Eu sei. Porque tu vê esses estelionatários no YouTube que vivem de mercado de ações e falam assim, não, tu vê que tem que dar uma analisada na empresa. Tem que analisar o que, irmão? Tem que analisar o que, cara? O que tem que analisar ali? A lucratividade de 3 Kit Kat a 10 pila? Não vai pra mim, cara. Não dá mais. Vai fazer o que, irmão? Vai ver, quanto é que custa? Alô? Alô, é da Nestlé? Quanto é que tá o Kit Kat? Eu queria comprar Kit Kat. 2,80? Não, mas... 2,80 pra comprar, mas a americana tá vendendo 2,50. Americana tá vendendo por 2,50? É mais fácil eu comprar das americanas, então? É mesmo? Um grande abraço, então. Porra, irmão! Eu vou te falar real. Eu não quero que as americanas quebrem. Porque onde é que mais eu vou comprar 3 Kit Kat por 10 pila? Onde é que eu vou comprar 5 barras de chocolate por 15 reais? Onde é que eu vou comprar 4 fandangos por 3,50? Aonde? Aí esses caras... Não, pessoal, temos que ver aqui o coeficiente da empresa e quando, o valor social da empresa, mais os bilionários e não sei o que lá, e quantos não sei o que... Irmão, não tem muito cálculo pra fazer, irmão. A empresa tá com 43 bilha de prejuízo, irmão, de dívida. Ah, não, mas tem como recuperar. Irmão, não... Desculpa. É uma empresa com capital aberto, tu pode ver o lucro que ela teve nos últimos 10 anos. Se pegar o lucro que as americanas teve desde que abriu, não dá 43 bilhão. Vai ter que faturar, vai ter que... Cara, vai ter que descarregar Kit Kat. Irmão, vocês vão ter que começar a comer Kit Kat no almoço, na janta, não. Vocês vão ter que começar a comer Kit Kat, irmão. É, e aquele branco é ruim, né? O branco eu não gostei, eu gosto do preto. Aqui um cafezinho preto, um Kit Katzinho, é maravilhoso. 43 bilhão de prejuízo, cara, se não, nem se o Lula meter a bolsa Kit Kat, cara, não paga esse negócio, cara. Não paga isso aí, cara. E aí tu vê esses estelionatários no YouTube querendo te vender um curso. Não, o meu curso, pessoal, o meu curso ensinando vocês a investir na bolsa, aí tá aí, galera, vocês têm que continuar investindo, né, não sei o quê. Agora teve uma correção aí na Americanas, uma correção, irmão! 98% de queda na correção! Me desculpa! Pô, é 49 bilha agora? E agora sim o pessoal fala assim, não, mas a Americanas tem um poder social, tem 100 mil funcionários, são muitas famílias, não sei o que, o governo precisa ajudar. Irmão do céu! Assim, eu preciso falar isso pra vocês. Eu gosto quando eu falo que a galera acha que é brincadeira. Quando eu falo que eu sou um ex-favelado com supletivo de segundo grau. O pessoal acha que é engraçado. O André é muito comediante. É fato, filho da puta. É fato isso. Tá. O que era, né? 49 bilha, cara. Não pode. Mas agora vamos imaginar a hipótese do governo chegar e falar assim. Não, pessoal. A gente vai comprar o estoque inteiro de Kit Kat da Americanas. E vamos salvar a Americanas de quebrar. Né? Amanhã. Um dia depois, a Magalu fala que tá com 30 bilha, as outras empresas 20, 40, 50, 200, 100 bilha. E, cara, e todo mundo vai explodir as contas e falar, governo, agora venha nos ajudar. Ajudou as americanas, vai ter que ajudar a gente, não é? Ou as americanas têm alguma coisa que nós não temos? Ou os donos das americanas doaram pras campanhas de vocês e nós não doamos, daí a gente não precisa de ajuda? Hã? Irmão, se o governo ajudar as americanas com um centavo que seja, todas as outras vão ir atrás. E aí a gente volta para aquela parada, daquela quebradeira que tá vindo. Já estão quebrando, já não ganha lucro. Compra uma geladeira por 3,5 e paga 3 pra empresa. Não tem como ganhar dinheiro. Daí tu vai comprar ações dessas empresas varejistas aí, que não ganham dinheiro, que contratam somente pessoa com salário mínimo... Não sei, eu sou um ex-favelado com supletivo de segundo grau, consigo ver nitidamente que é uma empresa que não vale a pena botar dinheiro.
Mas tem pessoas aí que não, eu tenho que continuar investindo. Eu uso método não sei o quê. Eu uso método palalá. Eu uso método papapã. Entendeu? Não existe método, irmão. Não existe método. Se a empresa não tem lucro, se a empresa paga salário mínimo. Desculpa, cara. Não tem dinheiro ali pra te tirar. Não tem dividendo. Não tem valor agregado naquela porra. Se eu, que sou um idiota, consigo ver isso nitidamente transparente, assim. Imagina a galera que tá aí vendendo curso, cara, meu curso aqui de, né, de investimentos aqui, vocês vão ter todas as bases do mercado e saber todo. Pra comprar a Magalu a 27 e vender 2,70.